Das coisas, era uma casa que estava doando muita coisa. Eu não sei se eles estavam de mudança, resolveu doar para todo mundo as coisas. Ó, vou baixar aqui a câmera para vocês verem. Primeiro eu peguei essa tigela, que é de cerâmica. Ela tá usadinha, mas tá bem boa, não tá quebrada nada. Depois foi essa boleira aqui, tá? Está aparecendo aqui. É. Ó. A boleira super pesada, de vidro, muito pesado, muito mesmo. Ó. Linda, né? Falta só, é só lavar. Ela tá perfeito estado, não tem um quebrado, não tem nada. Maravilhosa. Eu amei ela. Gente, tinha um jogo de panela lá completo, dessa marca aqui. Eu acho que nunca foi usada essas panelas aqui. Perfeito, eu tava precisando de uma panela assim. A frigideira, ó, é da Green Life. Tá? O cabo aqui é emborrachado. E, olha, tá perfeito, ó, o teflon. Tá perfeito. Nunca foi usado isso aqui. Tem a estampa. Gente, e para ver o nível de consumismo, a pessoa doar, jogar no lixo coisa nova com etiqueta. Tava lá, free. Você podia pegar. A gente. Isso aqui a gente tem Kiss Give. Ó, mas não interessa. Você vai usar só. Ela pagou aqui, ó, R$6,99 na DJ Max. E esse aqui, ela deve ter pagado o mesmo preço, porque era 10, aí deve ser R$6,99. Ou comprou pra dar de presente pra alguém e resolveu não dar. Eu vou até abrir aqui pra vocês verem. Eu tô abrindo. E só consome demais, compra demais, não tem controle. Olha. Os panos de prato. Esse aqui não tem nada escrito. Esse é branquinho. E mesmo que esteja escrito tem que esquive, que seja de feriado, eu acho que não dá nada você usar em casa. Pano de prato a gente usa tanto, né? Olha. Gente, mais uma frigideira nova, sem uso. Olha, nunca foi usado isso aqui. Olha, isso aqui não tem coisa de uso. Eu não sei quanto que é o preço dessa. Essa daqui é Ecolution. Eu vou pesquisar e vou colocar, tá? A das panelas também eu vou colocar o valor, tá? É um kit de decoração, ó. Tem a abobrinha assim, ó, que também é decoração. Ó, é um pratinho, tá? A gente pode colocar coisinhas aqui em cima pra fazer decoração. Eu adoro fazer decoração. E esse aqui é uma luzinha. Não sei se dá pra ver, mas tá funcionando. Uma luzinha de Halloween. Tem a caveirinha. Pra fazer kit de decoração também. Eu achei o máximo. Eu adoro essas coisinhas de decoração.
Por isso eu peguei, tinha mais coisa de decoração lá, mas não deu tempo. A mulher chegou e pegou tudo. Aí tem esse aqui, que tá fechado, são dois brinquedos pra usar no Halloween, né? O valor dele é $5, tá fechado, ó. Eu que é, esse aqui tá fechado, ó. Esse aqui tava fechado também, eu que abri, tá? Mas funciona assim, ó. Você coloca na água, coloca nessas abóboras. Essas abóboras aqui é de graça na época do Halloween. E aí você aplica nelas, tá vendo? E depois você corta. Aí tem essa ferramenta para você cortar. Então tem vários desenhos aqui, ó. Depois você corta. Tem as ferramentas aqui, ó, para você cortar elas. Ó. Tem desenho do gato, de fantasma, tudo que dá para você colocar na abóbora, tá vendo? Você destaca aqui, molha na água, coloca na abóbora e aí você vai cortar o formato que você quer. Então, é uma pantalona, um macacão, pantalona. Olha. Ele é um large, não sei se vai servir em mim, eu tô achando que não. Bem gordinho, eu uso extra large, tô usando o GG. E, mas se não servir também, eu achei bonito, vou tentar. Se não servir, mando pra alguém, envio pra alguém, pra alguma amiga. Tenho certeza que minhas amigas vão adorar se eu enviar pra elas. É, esse aqui, ele, ó, ele, aqui, ó, ele tem uma abertura, tá vendo? E aí aqui tem um forrinho que vai até aqui, mais ou menos na perna. E ele não é caro, não, gente. Ele custa em torno de uns $16, não é uma coisa cara. Mas é bacana, né? Tava lá de graça, né, gente? E ele tem um cintinho aqui, ó, também. Olha que bonitinho. Tem aqui um cintinho. Aí, gente, também peguei essa camisa. É da Forever 21. 21, Forever 21. Olha. Tá novinha também. Tá com cheiro de guardado, de nunca usado. Ela também é uma camisa large. Ela é uma corta-vento preta. Nada adora corta-vento, né? Eu também gosto. Ela é large, mas talvez sirva, talvez não sirva. Pois eu não quis experimentar, eu vou lavar primeiro. Ah, ela pode, ó. A pessoa amarrava ela aqui. Ó, mas é uma porta-vento. Tábua de carne. Super nova. Super nova, nunca usada. Provavelmente nunca usada. Ela não tem nem marca de uso de faca. Entre as coisas que eu achei alguns livros. Só que eu peguei só o que eu achei interessante. Entre eles, esse livro aqui, ó. A História do Canadá para Meninos e Meninas. Então, um livro que conta a história do Canadá. Não sei se vocês conseguem ver. Aqui é o mapa do Canadá. A Amy, minha filha, ela vai ter três cidadanias. Ela é americana porque nasceu aqui. Tem cidadania brasileira porque eu tenho cidadania brasileira, né? Porque eu sou brasileira. E o meu marido, ele é canadense. Ele não é canadense. Tá errado. Ele nasceu aqui. Só que os pais dele nasceu no Canadá, são canadenses. Então ela também tem direito à cidadania canadense. Então, eu achei interessante para ela conhecer um pouco a história do país dos avós e conta toda a história, né? Então é um livro feito para meninos e para meninas, então acho que é uma leitura mais didática, tá? E aqui vou dar um zoom depois, mostrar aqui. Ó, aqui o mapa do Canadá. New Brunswick, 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 difícil. E aqui Nova Escócia, Nova Scotia, Nova Escócia, Nova Nova Escócia, Scotia, Escócias. Your mommy is born here?
No, they were both born in New Brunswick, and then they moved to Nova Scotia, and then they moved to America. Ah, os dois nasceram aqui, nessa cidade. I have a cousin that lives in Nova Scotia still. Ah, tá. Well, not so, he actually just lives in Nova Scotia. É. Meu sogro e minha sogra nasceram aqui, e depois se mudaram para Nova Scotia. Most of my family's in New Brunswick. Ah, mas... É, toda a família dele é de New Brunswick. New Brunswick. New Brunswick. Acho que é assim o nome. Difícil, né? E ele tem bastante primos lá, ainda tem tios que moram lá em Nova Escócia. Até é uma das viagens que eu pretendo fazer depois do Covid, é conhecer o Canadá. É, esse aqui é um livro, é um manual, The Baker's Manual. É um manual de panificação. O autor desse livro, Joseph Amendola, eu li sobre ele, ele morreu em 2008. Mas ele foi um chefe da panificação muito conceituado aqui na América. Ele foi professor de uma das principais escolas de panificação aqui da América. Eu esqueci o nome da escola, mas eu vou deixar aqui em cima o nome da escola, quem quiser entrar e ver. E para quem quem gosta de panificação, não é só panificação, tá? Não é só pão, é pão, bolo e algumas tortas. Ele tem muitas receitas e é um livro de muito antigo também, ó, a gente vê aqui. Ele foi escrito em setembro de 1956. Setembro de 1956. E ele é ilustrativo, então aqui ele ensina muito assim sobre os ingredientes, qual é o melhor tipo de flor, qual é o melhor tipo de farinha, aqui ele fala sobre as farinhas, porque quem estuda panificação, quem estuda confeitaria, sabe que tem vários tipos de farinha, tem as diferenças, olha, tem até um organograma, não sei como é que é o nome disso aqui, das farinhas. Nossa, tem muita coisa aqui sobre farinha, sobre aqui o eggs, tipos de ovos usar em cada receita, milk. Ele fala também sobre fermentação, que é uma coisa que eu me interessei muito, sobre os tipos de fermentação. Aí tem muita coisa que fala de temperatura, a temperatura da água, a temperatura da água, do forno, para a temperatura de cada coisa para fazer, temperatura ambiente, é bem detalhado. E aqui tem uma coisa que também achei legal, quando não dá certo uma receita, o que pode ter acontecido? Tipo assim, se ficou muito açúcar, né? Açucarado, pode ser isso, a qualidade do açúcar, quanto tempo a mais no forno. Então, ele explica bem, é tipo assim, um livro bem para quem quer aprender panificação, bolo, confeitaria. É um livro bem legal, sabe? E eu achei o máximo. E aí, e a pessoa que usava esse livro, ó, realmente ela usava, porque tinha muitas anotações. E as imagens são em preto e branco, também 1956, né? São 64 anos, 65? Vai fazer 65 anos, eu não sei quando que foi, acho que foi setembro. Então, em setembro faz 65, eu acho. Se eu não me engano, né? Não sei se estou boa de matemática. Então, ó, as fotinhas dos pães. E aqui tem várias receitas. Se alguém tiver interesse em pesquisar na internet, é Joseph Amendola. Vou deixar aqui também o nome dele certinho. Ele tem vários livros dele no Amazon para vender. E esse outro livro aqui que eu achei foi Court Dishes of China. Que é da China. A cozinha da China, eu acho que... Dinastia, eu não sei muito bem. O nome da autora é Lucilele Davis. Su Shang, Lucilele Davis. Então, esse livro aqui não é um livro tão antigo. Acho que ele foi escrito... Deixa eu ver aqui quando que ele foi escrito. Tá velhinho, né? Mas em 1900... A primeira edição dele... Foi, essa aqui é a primeira edição, ó, First Edition, 1966. Ó, as louças chinesas, e ele fala o que serve nessas louças,
cada receita, tem os jarros. Olha que lindo esse aqui. E tem aqui as receitas, né? Pra quem gosta de comida chinesa, tem todas as receitas de como fazer as comidas e onde servir, né? É, o Matt gosta de comida chinesa. E eu também aprendi a gostar. A gente sempre pede Chinese food, sometimes. Então, aí tem as fotos das comidas, ó. Tem muita, muita, muita coisa legal. Gente, então foi essa minha saga aí pelos lixos americanos. É, consegui muitas coisas legais, desde brinquedos pro Halloween, decorações pro Halloween. Eu posso usar pra casa, posso colocar no banheiro pra colocar um sabonete aqui, ó. Essa luzinha aqui, deixar pro Halloween. Essa abóbora putinha. E o de mais precioso que eu adorei foi os livros, principalmente esse aqui de culinária. Eu achei muito legal, muito interessante. E é isso aí. É, se gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau!